Aí pessoal do canal do avião, olha só mais uma decolagem aqui no aeroporto de Sorocaba, olha só. Está aí já um motor de frente para a pista. Ver se eu consigo chegar um pouquinho mais perto. Tá no máximo aqui. Tá já de frente para a pista e hoje está tranquilo, né? Hoje é um dia de sábado, tá tranquilo, mas olha só. Ainda assim tem algum acontecimento aqui ainda. Algum pouso, alguma decolagem, mas tem. Olha só. Potência máxima aí nos motores e vamos lá. Vamos ver se vai dar tempo de decolagem na hora mesmo. Essa árvore atrapalha um pouquinho. Não vai dar tempo. Olha aqui as rodinhas no chão. Essa decolagem é um pouco diferente, né? Ele sai do chão e ele demora um pouquinho para depois continuar o processo. É bem diferente, dá pra perceber. Olha só, hoje as nuvens estão baixas, daqui a pouco ele desaparece no meio das nuvens, rasgando as nuvens. Né? É isso aí pessoal, nós vamos ficando por aqui. Então, até o próximo vídeo. Valeu, um abraço, até lá.